Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. E dessa vez, pessoal, trago para vocês o review aqui do Nike Tanjun, tênis minimalista aqui da Nike. Aproveitando a abertura para falar que eu vou deixar o link desse tênis com preço promocional na descrição e nos comentários desse vídeo. Se você já está a fim de comprar esse tênis, não perca a oportunidade de comprar no melhor preço. Vou falar aqui sobre as informações complementares a respeito desse tênis, as minhas impressões com ele nos pés, mas antes peço a você que se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos e já vai deixando logo seu like para que o YouTube recomende este vídeo para mais pessoas. Falar aqui, pessoal, primeiramente do conforto interno, calcei esse tênis aqui da Nike Tanjun, tênis aqui que não tem borracha no solado, e Nike é Nike, todo Nike tem a forma pequena, então você tem que saber disso na hora de comprar. Para mim aqui o tênis ficou justo e isso é legal, porque o meu pé é alto e largo, então eu comprei um número acima e ficou justo, então só de ficar justo já tá de bom tamanho, porque poderia ficar apertado. Então, pessoal, Nike é regra, não tem como sair disso aqui. Mesmo se o seu pé for fino e baixo, compre sempre um número acima do seu casual. Tênis aqui que tem um calce bem fácil, você coloca o seu pé com facilidade aqui dentro desse tênis. Falar aqui de pisada, pessoal, tênis aqui que tem uma palmilha macia com a quantidade boa de espuma. Isso é muito importante para pisada. Tênis que tem uma entressola que de primeira impressão aqui é dura. Então, a gente vê que a pisada dele é uma pisada mais de palmilha. A gente tem um tênis aqui com a pisada de média maciez por conta da sua palmilha. Um tênis aqui que não tem borracha no solado, ele precisa de um EVA mais enrijecido, um EVA mais duro, para ajudar aqui na resistência e durabilidade do tênis, para que esse solado aqui dure um tempo maior. É um solado ressecado também, isso ajuda para que o tênis fique leve. Então isso contribui para que a pisada dele não fique tão macia quanto deveria. Um tênis aqui de pisada média. Um tênis aqui, pessoal, que é mais voltado para o uso casual. Você que quer comprar um tênis para usar de vez em quando, esse aqui é um tênis para isso. Não é um tênis para o dia a dia, por exemplo, para você ficar indo todo dia no trabalho. Tênis que vai gastar com muita facilidade. Tênis aqui que é legal para caminhadas e corridas leves. Um tênis aqui que é recomendado fazer aí entre 3 a 5 km de caminhada ou corrida. Então, um tênis que é recomendado para fazer caminhadas e corridas, um tênis casual, mas ele não é recomendado para você que trabalha o tempo todo em pé, por conta dessa pisada aqui que vai ser boa no começo do dia, mas que no final do dia vai ficar uma pisada cansada, porque um tênis de pisada mais de palmilha, ele não vai dar um conforto como a espuma do tênis dá. Então, um tênis que tem uma espuma macia vai ter uma pisada melhor do que um tênis com uma palmilha macia, como é o caso desse tênis. Então, é um tênis que é recomendado para você que trabalha, mas a maior parte do tempo sentado. Um tênis legal também para você que estuda, vai ficar boa parte do tempo sentado em sala, é legal também. Um tênis aqui que não é bom para treinos na academia, tênis que tem zero borracha no seu solado, um tênis que vai ser pouco engripante e que vai ter uma durabilidade menor. Então, para academia, esse tênis não é legal, não é um tênis para treino. Entressola aqui, pessoal, que de primeira impressão é dura, é enrijecida, uma entressola ressecada com EVA, que é simplificado também. Vou pegar o meu amiguinho durômetro aqui, pra gente estar medindo a dureza aqui desse EVA. Espetando aqui a agulhinha do durômetro, nós temos aqui no Tanjun uma dureza de 46 shores A. Então, pessoal, a dureza de EVA aqui que tá quase 50 shores, é um EVA bem enrijecido, bem duro, um EVA ressecado, só que tem uma vantagem. Isso vai fazer com que o tênis fique bem leve. E é isso que a gente vai ver agora. E colocando aqui, pessoal, Nike Tanjun na balancinha, olha só. Nós temos aqui, pessoal, 235 gramas no tamanho 41, tênis extremamente leve, com uma espuminha ressecada na entressola, tênis sem borracha no solado. Gostei bastante do peso desse tênis, me surpreendeu bastante esse tênis ter 235 gramas apenas.
Pois é, pessoal, vocês viram aí um tênis super leve, tênis que tem uma construção bem simples. O cabedal aqui que tem um mesh bem simples. Você vê que o tênis não tem nenhuma sobreposição nem aqui no antepé, nem aqui no contraforte. O tênis que tem uma climpagem média, que vai no seu contraforte aqui. Mas pelo todo aqui, pessoal, um tênis de perfil baixo também, a gente tem que ver isso aí. Um tênis que não tem borracha no solado. E o principal vilão aí dos tênis pesados é a borracha. Então esse tênis não vai borracha. Tênis com a construção simplificada, tênis minimalista, para as pessoas que gostam de tênis mais flexíveis também. Esse tênis aqui é bem flexível. Então é um tênis que tem as suas vantagens e as suas desvantagens, os prós e os contras. E aí vai do seu perfil, vai do que você tem como prioridade em um tênis. Tênis aqui que tem um visual sóbrio, como eu já havia dito, um tênis de construção simples. Você vê aqui que é o cabedal aqui, composto pela cor preta, o swoosh em branco, e a entressola aqui branca e pronto, mais nada. Entressola e solado com o mesmo material, não tem borracha no solado, um tênis bem simplificado, bem sóbrio, um tênis que fica legal com calça clara, com calça escura, com bermuda, um tênis aí mais discreto. Eu vejo que é um tênis mais de nicho, que vai agradar pessoas com perfil mais minimalista. E aí, pessoal, vale ou não vale a pena estar comprando aqui o Nike Tanjun? Eu vejo que é um tênis simplificado, com a construção bem simples, um tênis que é bem leve, tênis que é bem flexível, só que eu vejo que essa construção é bem simplificada, então o preço dele também precisa ser mais simples, um preço mais modesto, um tênis aqui que é de entrada da Nike, e o preço sugerido para ele, que eu vejo que vale, um preço justo, é R$250. Eu paguei R$100 a mais do que esse preço e vejo que não vale a pena por conta disso, por conta do preço, por conta do custo-benefício. Se você achar esse tênis aqui de R$250 para baixo, eu vejo que vale a pena, que é um tênis legal, um tênis bem leve, flexível. Às vezes você nem vai estar vendo que está com o tênis nos pés. E aí, pessoal, o que acharam do review? Mostrando novamente aqui, pessoal, Nike Tanjun, para falar que eu vou deixar o link desse tênis com preço promocional na descrição e nos comentários desse vídeo. Se você já tá afim de comprar esse tênis, não perca a oportunidade de comprar no melhor preço. Agora, você que já comprou, já tem, já tá usando esse tênis, deixe aí as suas impressões nos comentários. Então, pessoal, eu vou indo nessa, o vídeo já tá acabando, eu tô ficando por aqui. Eu agradeço a você que assistiu esse vídeo até o final. Valeu! E até mais.